Durante esses 32 anos que estamos em cima dessa área, né, com menos de 2 hectares, onde 2004, então, a justiça brasileira determina como terra indígena, né? Saiu uma portaria dizendo que uma declaração que era uma terra indígena, né? E 2005 acontece uma portaria para que essa área fosse demarcada, né? E o ministro assina mais uma portaria dizendo que é a definição dessa terra, né? Esses 32 anos o governo tem alegado o direito do povo indígena, né? Como retirada dos pequenos agricultores e a indenização, né, que está hoje na Constituição, que os pequenos agricultores também têm direito de receber aquilo que dá posse, né, dá posse para os povos indígenas, né? Nós já perdemos tudo, quase tudo, né? estamos perdendo ainda, né? A água, por exemplo, a água está, né, sendo engolida pelo agronegócio. Então isso traz prejuízo para a sociedade, é na saúde, né? A saúde da população brasileira está em risco, né? E a nossa mãe terra, no caso, né? Nossa mãe terra está sendo envenenada por a sociedade, aqueles que são capitalistas, né? Então isso traz prejuízo para qualquer sociedade brasileira, né? Por isso que a demarcação é importante. A demarcação já é importante para a sociedade, porque nela ainda temos nossas árvores, nossas águas, nossos remédios, e precisamos, então, adequar a cultura, né? Se o país brasileiro tem cultura bonita, é porque tem a Amazônia legal, nós temos nosso povo, nossas aves, ainda existem, sobrevivem nelas, né, nessa mata. Então precisa adequar isso, né? O governo tem que facilitar para que seja uma área pequena, uma área grande, que seja definida como terra indígena, né? Então, como aqui no Rio Grande do Sul nós temos alguns deputados que são contra povos indígenas, principalmente Luiz Carlos Reis e o Alceu Moreira, né, que traz como título, né, de bandidagem, de vagabundo, né, ele fala dos povos indígenas, né. Então isso, né, prejudicou muito a população indígena, né. Ele está colocando nós
contra a pequena agricultora, ou pequeno agricultor contra povos indígenas, né? Eu quero dizer para vocês, o mesmo governo, seu Gilberto Carvalho, também é ministro da presidenta Dilma, é ali que estão aninhados quilombolas, índios, gays, lésbicas, tudo que não presta está ali tá alinhado. Por que será que de uma hora para outra tem que demarcar terra de índios e quilombolas? Se fardem de guerreiros e não deixam um vigarista desse dar um passo na tua propriedade. Reúnam verdadeiras multidões e expulsem do jeito que for necessário. Como racismo, né? Então, isso, quem tinha que estar respondendo, quem tinha que estar colocando na justiça, a justiça brasileira, estava aí e até agora não foram condenados. Então isso parece que a justiça não vê isso, né? Então eu vejo, a justiça mesmo vai acontecer quando tiver derramamento de sangue do próprio índio. Mais uma vez, né, própria judiciário, né, vem julgando o marco temporal. E esse marco temporal, ela servia para uma terra, né, Raposa Serra do Sol, né, senadores, próprios deputados, né, alegam que marco temporal serve para todo o Brasil, né. Então isso não serve, porque antes de 88, já as populações indígenas no país foram expulsos, foram nas beiradas de estrada, foram trabalhar como escravo, né? Trouxeram os negros também para o nosso país para trabalhar em escravo. Atrás disso são políticos de agronegócio, né? Primeiro é pecuarista, né? Que querem acabar com a Amazônia Legal, né? Que está em jogo. E o jogo é também exploração de minérios, né, de minérios, e também fazer criação de barragem por interesse político. Eles criam problema para a sociedade. Porque se eles criarem umas barragens, ou então fazer agropecuarista, terminar com a Amazônia, nós, com 25 anos, o povo brasileiro vão ficar sem saúde, vão ficar na miséria. O povo indígena, ele quer um pedaço de terra para sobreviver. Ele quer a natureza de pé. E essa natureza, hoje, tu vê quantos prédios eles construíram, o capitalismo construiu prédios. Será que eles não estão preocupados com a vida da sociedade? Tuna em que então a chanson quem tá teio muito bem e creio a toca na então a chanson quem tá teio muito bem e creio a toca na